Bom dia, quer dizer, boa tarde, pessoal. Nós estamos aqui no cemitério no bairro Itaúna. Agora vamos mostrar para vocês um pouco desse cemitério. Nossa Senhora de Fátima, em Joinville. Vamos cortando por aqui, ó. Aqui não vai dar. Pera aí. Por aqui, ó. Vou cortando por aqui, ó, pro meio desses lugares aqui. Ali já fizeram um novo ali, ó. Esse aqui chegou até um pedaço de desbronar já, ó. Vamos por aqui, ó. Tem um novo aqui, ó. Ó, esse aqui não tem ninguém dentro, ó. Vamos cortar por aqui, ó. Vamos indo por aqui agora. Opa! Vamos descer por aqui. Por aqui. Por aqui. Estamos quase chegando na rua já. Aqui tem uns bem antiguinhos também, mas só que não marca nada. Aqui já tem uns novos aqui também, ó. Aqui já foi enterrado uma criança, por exemplo, aqui na frente, ó. Agora vamos dar uma volta pela estrada. Bom, vamos subir por aqui agora. Ó, aqui também já tem mais um novo aqui, ó. Só que esse aqui, ó, cabe duas pessoas. Só que não tem ninguém ainda por enquanto. Aqui já foi enterrada uma, só que ainda tem espaço para mais uma. Subindo. Ó, feio de pneu ali, o vaso, ó. Tá vendo? O vaso feio de pneu. Ah, aqui também tem mais abandonado aqui, ó. Vamos subindo pela estrada da cidade dos pés junto. Já estou me cansando. Estamos quase chegando no topo já. Ah, eles já andaram quebrando já. Quebrado. Gravar um pouco daqui de cima agora pra vocês. E hoje nós viemos acompanhado da nossa miúcha, que ela quis dar uma voltinha com nós, então. Ó. Um cemitério bem grande. Agora nós vamos dar volta até lá no topo de novo. Pensa no silêncio aqui em cima. Olha lá o vaso, que legal. Né? Bonito. Aqui tem uns antiguinhos também, ó. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui com mais um vídeo para vocês aqui diretamente da cidade de Joinville. Quem não é inscrito...
canal, se inscreva, deixe seu comentário, sua curtida, seu joinha, seu like e até o próximo vídeo.